fardas devidamente alinhadas, bagagem pronta e fuzil nas mãos, cerca de 4 mil homens do Exército vão garantir a segurança em 82 municípios paraense. Parte do efetivo também segue para as cidades do estado de Tocantins, Maranhão e Amapá. Do Centro de Coordenação de Controle, o comandante da 8ª Região Militar e 8ª Divisão do Exército vai coordenar as ações dos militares. No total, o nosso comando tem aproximadamente 9 mil militares, dos quais 4 mil estão empregados agora, neste final de semana, especialmente 3 mil no Pará. Mas, logicamente, nós temos mais gente em condição de apoiar, de atuar também. Do local é possível ter o controle das tropas e até fazer videoconferências. O deslocamento das tropas. Então nós já temos militares lá do batalhão de Itaituba. Os militares receberam instruções e participaram de palestras durante 2 meses. As palestras foram muito bem ministradas, por sinal, visando colocar em prática ali, não só a parte operacional também, mas a parte legislativa, que é muito bom e importante nós sabermos. Este tenente e mais 95 homens tinham como destino a cidade de Curuçá, nordeste do estado, onde vão garantir o direito dos eleitores ao voto. A missão do batalhão é fazer a garantia para que as eleições ocorram da melhor maneira possível, com um clima de tranquilidade e sem nenhuma conturbação. As tropas também têm como objetivo o transporte de urnas e a segurança dos locais de apuração. O período de votação também terá segurança reforçada com apoio de tropas militares federais, da Marinha e Aeronáutica, autorizadas pelo Tribunal Superior Eleitoral. Elas atuarão em 67 cidades paraenses.